Fechado. Nós estamos a comemorar este 1º de maio num formato muito particular. Se avaliarmos que nos outros anos isto seria já uma maravilha, mas porque estamos na situação que nós todos conhecemos, de que vemos que, no mínimo, depositar uma coroa de flores no sentido de recordarmos aquilo que é a data grande e importante para o trabalhador moçambicano em particular e do mundo em geral. Era de que, em particular por causa da pandemia, nós sentimos que alguns postos de trabalho tiveram alguns problemas de encerramento e outros contratos suspensos, porque a natureza do trabalho não encorajava o empregador para que continuasse com a massa laboral. Quando nós fizemos um levantamento, sentíamos que nessa altura cerca de 260 empresas estavam encerradas. E isso abrangia um razoável de 3 mil trabalhadores. Mas a corrida não terminou, pois fazendo um trabalho, chegamos à conclusão de que cerca de 250 voltaram a retomar as atividades. E nessa altura, 200 e tal trabalhadores também continuaram a labutar. Neste momento temos apenas 14 empresas que estão numa situação de retoma, mas que ainda precisam de um apoio. Ficamos satisfeitos de ouvir que, finalmente, na Zambésia, cerca de 22 empresas beneficiaram do fundo do BNI. Isso era uma preocupação da província e, a partir desse fundo, nós, em coordenação com os órgãos de administração do trabalho, gostaríamos de ir visitar essas empresas, para nós aferirmos o quanto eles vão aproveitar o dinheiro, porque a intenção desse dinheiro não era para apenas estabilizar a empresa no sentido de produção, era, em alguns casos, pagar salários atrasados. E é isso que nós queremos que ir confirmar, se de fato isso está a ocorrer. Gostaríamos agora de lançar esse apelo ao governo, no sentido de que os sindicatos, não tendo meios para aferir isso, era necessário que conjugássemos esforços no sentido de estarmos lá presentes. Nós só ficaremos satisfeitos quando estivermos lá presentes, em físico. E, entre outros casos, lamentar a situação de terrorismo que ocorre também contribui muito, porque a maior parte dos nossos filhos, familiares, já tinham emprego lá. E agora, com essa situação, nos parece ainda uma situação de nos afogar mais, porque as crianças, os nossos filhos estão a regressar e sem algum emprego. Mas desejarem, no fim, festas felizes e bem-aja. Melhores dias virão. Obrigado.